Ó, de certo, ele resolveu dar uma volta sábado de tarde. Porque esses bichos não saem no frio, eles saem só no verão, só no calor, né? Não sei se alguém às vezes mexeu na toca onde ele estava, algum lugar, e ele saiu. Às vezes estava embaixo do monte de palha, um monte de taba. Queria ver se conseguia chegar um pouquinho mais perto dele. Ó, tá bem pertinho de mim aqui. Aqui onde eu tô agora já não dá mais 2 metros, dá 1 metro e pouquinho. Ó, e a gata aí, né, Fifi? Louca pra levar uma rabada. Tenho medo que daqui a pouco ele sai correndo e eu me assusto e deixo o telefone cair. Ó, aqui tá sem zoom agora, ó. Tempo de inverno eles ficam mais quieto mesmo. Só que eu mesmo nunca vi um bicho desse andar nesse tempo de agora, no mês de agosto. Ó, e ele não comeu a ponta do rabo ainda. Que para quem conhece já vai saber, mas para quem não conhece, esses bichos no inverno eles comem o próprio rabo. Por isso muitas vezes tem vezes que quebra também. Às vezes passa um carro na estrada, né, e quebra. Mas muitas vezes eles comem o próprio rabo. É, porque no inverno eles ficam só na toca. Ó, quer ver? Ó. Viram? Viram agora? Não sei se consegui pegar. Ele correu atrás da gata. Ah, essa foi boa. Onde é que ele tá agora? Agora tá aqui do outro lado, ó. Deixa eu pegar um negocinho aqui. Pauzinho aqui pra tocar. Quer ver? Daqui a pouco ele corre atrás de mim. Não, com 41 anos eu tô brincando que nem guri pequeno. Só por Deus mesmo. Ai, ai, ai. Vocês viram correr? Oh, Jesus. Só rindo mesmo. Vem tu aqui para ele correr atrás de ti, Simone. Ai, ai. Mas beleza, pessoal. Vou deixar ele embora. Ai, ai. Vou deixar ele seguir o caminho dele, né? Não sei de onde é que ele veio. Ele veio daqui. Mas da onde que ele saiu, não sei. Vamos ver, agora ele tá andando. Vou filmar mais um pouco agora. Eu não gosto de fazer vídeo muito comprido, mas vou deixar mais um pouquinho pra ver. Vou juntar um negócio aqui pra quebrar um toquinho desse pau aqui. Olha, ele tá brabo, ó. Eu já vi desses.
Já vi desses bichos aí bater em cachorro. O cachorro sai berrando. O que que é quando uma pessoa quer apanhar de um bicho desse, né? Levar uma rabada nas pernas e deixar ficar roxa agora no dia frio que nem hoje. Aí depois fica chorando. Porque dói. Ah, beleza, pessoal. Deixar ele. Falou. Um abraço. Fiquem todos com Deus.